Jornal de Fantasma numa árvore do canal. E hoje, gente, eu vou pegar o haki da observação. Porque eu já tô com dinheiro que só pra comprar. E só falta mais um pouquinho. Falta só mais um pouquinho pra me pegar o haki. E vou lá na casa do hotel. Não, vou ver ali. Ali pra frente pra ver onde que tá o negócio do anel. O problema é teu. Porque esse presente que tá lá embaixo na sua bolsa, vai tentar te tirar Não, para. Pois é. E aqui nós vamos ter presente de papel. Calvinho tem lá. Tem papel presente normal de papel. Vai, para. Das constantes chuvas, das fortes chuvas Ainda tá falando, cara. É por causa que eu quero muito a live. Tipo, tô gostando de Não, eu não tô querendo, eu já tô com ela. Eu já tô muito bom com ela. Eu já fiz um treino muito bom. Que há muito dono dos bandidos. Então, eu tá com ela por enquanto. Que uma bunda, sei lá. Já vai ficar de novo. Também pelas chuvas, está parcialmente interditado. Vou até pegar. Dá pra pegar De uma balsa ao o negócio daqui. de acordo com a Defesa Civil do município. Agora essa necessidade de construir Do lado é 6 todos os processos a serem solicitados ao governo federal em questão de defesa civil, em questão de ações. Esse problema, já que o prejuízo não vem somente para as estruturas públicas, e sim financiadas das pessoas que perderam seus itens, os seus eletrônicos, eletrodomésticos, móveis em geral, e também dos riscos de doença ali no município de Borba. E a partir de agora, poderá ser necessário fazer essa Aí em cima. Tem um caixa nova pessoal e também de limpeza de uma forma geral. Essas são as informações do município de Borba. Então, concluiu essa portaria desde a última sexta-feira. Vitor, as imagens agora. Agora eu tô fazendo vídeo, mano. Ai, pode que eu morri, gente. Olha só como Tá, morri. Vou tentar captar a vida dessa matéria. Foi errei. Foi errei. são muito afetadas, não só principalmente a capital amazonense. Vamos, pode ter muito dinheiro. Mas eu peguei meu dinheiro. Se eu pegar 700, não vai ser o coisa. Tem que pegar 700. Eu já vi lá que eu sei que eu tava no God, Léo. Que é mais bom. Vou começar aqui pra vocês. O shopping. Fala sério.
muita internet por um preço incrível, não dá para perder essa oportunidade. Mas não esquece, é por tempo limitado. É velocidade de sobra para maratonar suas séries e filmes, jogar seus Vou também pouquinho. ultra estabilidade para toda a família aproveitar o O bola do Batal é meu. essa você não pode perder. Aproveite essa oportunidade e venha Tá. Ele não tá aqui. Mentira que ele não tá aqui. 4141, acesse Porque ele lá chega. Imagine as possibilidades. Vem comigo porque tem informação chegando. Vamos agora com o caso Lucas Gabriel, 21 anos. Depois de 3 dias desaparecido, o jovem foi encontrado tem mais informações no ar. Onde vestibulismo no município de Macaé foi falso de brutal. Pois o corpo do jovem hospitado com Lucas Gabriel da Silva Lima, de apenas 20 anos, foi encontrado em plano de fogo amaldiçoado em uma cena de extrema violência. O jovem estava desaparecido. E sua família estava à procura de respostas. Segundo informações, Lucas teria sido visto pela última vez entrando no carro. Desde aí, não tem mais notícias da família. A angústia da família de de uma forma trágica e totalmente brutal. Quando o corpo foi encontrado, a cena era de uma violência Meu extrema. áudio. Lucas Gabriel foi submetido a um ato de tortura. Não sei se meu áudio tá indo. Tudo bom. Já vou subir. O cabelo e para completar a brutalidade, usaram um helicóptero durante para atingir seu pescoço. Esse ato de extrema crueldade gerou uma forte comoção do jovem e Eu não sei porquê, mas eu vou fazer essa porque eu fui gritado. Falei certão, mas tudo bem. Eu tô gripado. Eu não consigo falar muito bem. Eu não vi esse vídeo. Já tem 7 segundos. Só falta mais um pouco. nesse momento, a família de Lucas busca a justiça. O corpo dele foi enterrado na capela do cemitério São Francisco Xavier e deve ser encaminhado ao Instituto Médico Legal para os procedimentos necrópicos. A Polícia Civil segue em busca de pistas para esclarecer todos os detalhes que envolvem essa morte brutal. E quem vai apresentar a história? Como é que ele... Eu quero que muito que ele dobre a pole, a arma dele, né? Tá, corre, mano. É, morri. Esse bicho é muito forte, mano. Cara, é mais forte que eu. Assassinato. Veja bem, o jovem foi encontrado em condições precárias. Tá. Esse aqui é o maior vou caçar o fogo. Ai, ficou bom. Ai, corre. Lucas Gabriel, 21 anos. Depois de 3 dias desaparecido, Outro motivar aqui, mano. o que levou a esse Eu não posso atacar ele. responsáveis por isso? Os moradores da região dizem que Lucas Gabriel foi visto a última vez em frente a uma loja de materiais de construção e que entrou em um carro, em um Honda. Eu quero um amo. E daí, E pegar logo. encontraram no local pedaços de madeira, marcas de agressão. Qual seria a situação desse Pô, ele comeu a vida dele. Todos nós queremos saber o que levou a esse assassinato. Principalmente, quem está por trás disso. Eu quero que você observe nas imagens.
história. chega no cemitério. A mobilização do Deus. A comunidade toda querendo saber. Corre. Está só começando. Uma tática para derrotar o Enel é que não fica parado. Inclusive você pode fazer as coisas ainda, pessoal de Maué, Israel, nossa equipe de reportagem está em espaço agora ao vivo. A repórter Ellen de Madeira. Após um grave acidente na Avenida Natan Caveira. Ao vivo, Ellen Guimarães chega com os detalhes. Minha amiga, seja bem-vinda. Um ótimo dia a você, uma ótima semana. Ellen, o Corpo de Bombeiros, inclusive, precisou ser acionado para retirar uma das vítimas da ferragem. Agora tentar matar ele. E aí, Vitor, segundo informações, pessoas que presenciaram o acidente, esse veículo para pegar ali pela Bem que eu não tava na ai. Até o momento sem identificação. Dentro do veículo também estava um pai e um filho que registraram o acidente. Ao impacto, foram socorridos e foram levados ao hospital aqui da cidade de Manaus. Imediatamente o Corpo de Bombeiros, equipes do SAMU foram acionados para atender esse acidente. No início do trabalho das autoridades. E a partir de agora, já tem aí investigações ainda que o pessoas que estavam dentro do veículo e como eu disse ainda não tem essa vítima que morreu nesse registrada ali por volta de 9 horas da noite no último sábado. Que você esteja atento, cuidado, muita atenção. Cavalo na boca, pai. Olha só, os amigos que chegam agora no meu Instagram, uma prática do nosso telefone. Vai, corre, Kaique, corre. E aí o pessoal já está curtindo aqui, viu? Um insisto do chat. Agora vem aqui. O Luciano, nosso querido telespectador, do bairro do Cidade Nova, tem o Beto Pereira, 645 agora. Vai, ele, cara. Tem a Adriana chegando para ele. Tá. Vou matar o último. É muito chato, mano. Só vi recuperando. É raiva. Cuidado de morre, o cara gosta de recuperar, mano. Tem na foto dela também. Bora lá. O nosso WhatsApp é travou. Eu vou aí. Fica na água. Então, para preservar o seu contato, eu não vou divulgar aqui. Mas é impressionante que ele estava recebendo 5 a
Tá. mensagens por minuto. Audiência em peso no Para, Amazonas né? Ciência. Estamos ligados na Band. Manda um abraço pro Bruninho aqui no Japão. Tô gravando vídeo, mano. Bom dia, Vitor. Mãe paralisado no nosso programa da hora do almoço. Essas culturas estão esperando você tem manicoré. Afinal, o Fabrício, olha aí, eu não deixa de falar. É o meu prato preferido do cafezinho. Uma cozinha quentinha com café preto. Não é café com leite, não, é café preto. Nossa, como é, Deus? Quem é? Ai, ai, não até água na boca. Tá na hora do almoço? Eu quero até saber o que é que você está preparando e como gostoso vai ser o cardápio do dia aí na sua casa. Tá na Copa do Trabalho também? Manda pra cá, quero mandar um alusão ao seu filho de Taquatiara, manda pra mim de novo. Tá, ele tá aqui. É parcelar, mas não tem cartão de crédito? Na Seleções você pode! O grande Lanças e a aprovação sai em até 2 minutos. Solicite o seu nas lojas físicas ou nos canais de atendimento e boas compras. Promoção para toda a Gávea, Avenida das Flores. Alcântara 99, Colchão Mole 99, Ai, Deus. Você pode ir pra uma devem ser vacinadas contra a HPV. O atendimento na UBS mais próximo ou oficial uma unidade móvel de saúde da mulher no seu lar. Março Lilás. Se prevenir é cuidar bem de você. Prefeitura de Manaus. O trabalho não para. Estamos de volta com o nosso Amazonas, da nossa Capitela Programação. Lembrando que amanhã tem participação especial aqui no Amazonas. Deixa eu botar novamente um alusão aos queridos telespectadores que chegam agora de ouvirem. Tem o Diego Queiroz também, começou a seguir aqui no Instagram. De Lopes, de todo mundo é @Victor Marturo. Defino aí uma mensagem com mensagem. Sejam todos muito bem-vindos. Boa, esse aqui. Meus amigos, o governo do Amazonas anunciou investimento de mais de 20 milhões de reais em projetos voltados para mulheres. Importante, viu? Vamos assistir. No total, são 23 milhões de mulheres. Vou matar logo o barão. O anúncio foi feito durante a reunião com prefeitas, vice-prefeitas, primeiras-damas e representantes de cidades do interior. A verba está sendo aplicada em ações sociais e na capacitação de mulheres que futuramente serão donas do próprio empreendimento. Autônoma, empreendedora, que a senhora estuda aqui no empreendimento, seja a confecção de bolo, seja a comercialização. Uma mãe tá embora meio-dia. Não é meio-dia? A produção de grande aranha. Não é meio-dia. Que ela produz um grande aranha, e a produção dela, que ela também está recebendo hoje um fomento, um crédito através da nossa
qualificarem e se tornarem uma profissional e ter a sua própria renda. Nós temos também o edital que acabou de ser lançado, que elas fazem a diferença do Fundo de Promoção Social. São 3 milhões de reais. As inscrições desse edital podem ser feitas até o dia 7 de abril, então é importante que os gestores, as gestoras, as primeiras damas, as prefeitas possam replicar isso. Importante esse acompanhamento do governo de incentivar o trabalho feminino, incentivar, fazer com que a comunidade espaço, seja na agricultura, no empreendedorismo. É importante esse apoio do poder público. O poder público precisa de um olhar especial. Você vai conhecer o trabalho de 3 mulheres que atuam no Corpo de Bombeiros Militar do Amazonas. É reportagem especial agora no Amazonas Urgente. É só a sirene tocar e elas correm para atender a ocorrência. Por aqui, não tem distinção de tarefa. Elas encaram a roupa pesada de combate a incêndio e assumem a direção dos carros de resgate. Em mais de 10 anos de atuação, Grace conta como foi o início da carreira militar. Já tinha uma vontade antes, de participar, porque eles sabem que tem um pouco de medo de outras pessoas. A gente não conseguiu, também. Foi só interessado, foi isso aqui. Eu e o operador da abertura de combate a incêndio. A missão da equipe é a maioria pensa. então, tem as ocorrências de salvamento veicular, salvamento na altura, mergulho, salvamento aquático e outras ocorrências imagináveis, resgate de animal de grande porte, Que por muito tempo foi considerada uma profissão masculina, está cada vez mais cor-de-rosa. estamos aí ocupando cada vez mais esse espaço. E é interessante que a gente ocupe, e isso até mesmo na prática. Qual o problema de A gente tem que saber segurar bem na hora e ajudar a população na hora que perceber. Faz toda a diferença. Mas hoje, elas não representam nem 20% do efetivo do Estado. A vontade é que existe uma lei que limita a participação das mulheres. Um deles. E nós estamos precisa ser solidário, ajudar no dia a dia, fazer a diferença. o melhorzinho para andar bonito. Parabenizar essas meninas que fazem um trabalho árduo, não é fácil você ver a rotina, a correria, a mulher que muitas vezes tem o trabalho, está preocupada com tudo que está em casa, com tudo que está na escola, quando chega do trabalho, dá ao marido, aos filhos, para mães, pais, muitas vezes já. Um trabalho bem difícil, mas escolar, difícil de forma. Está aberto aí, fazendo a diferença na sociedade. Eu vou ter que derrotar os capanga dele, porque tá travado com tudo, então vou ter que matar ele. Já deu. São histórias que quero parabenizar. Muito obrigado, viu? Parabéns, vocês ensinam muito a todos nós. Dizem que mulheres são perfeitas, de fato, os homens aqui precisam ali fazer um trabalho em si próprio para tentar chegar em algum momento a perfeição. Parabéns.
Eu sou derrotado. Eu só farei essa missão 2 vezes. Acho que mais que Cheiro amarelo grande. Senhor. Até que é difícil derrotar os minhos. Pode fazer o saco hoje para fazer é o mesmo empregadores. Lembrando que tem foi demitido depois desse período, não se Vocês são muito difíceis. Ah tá, mas eu vou tentar. Se eu morrer, eu volto e mato eles. passado. 12 trabalhadores vão receber esse Eu tô com um pouco. demitidos depois. Eu nem vai te comer todo esse pão, não. Só um tá bom. Daqui a pouco tem almoço. Somente tendo acesso Vai segurar até depois. sobre o valor do fundo. Essas são as informações. Então vamos lá. Tem na palma da sua mão no seu celular, vá à loja do seu celular, seja É prata, mãe. É prata? É plata. Prata. É plata. atenção ao site oficial, ao aplicativo oficial do FGTS para você Ainda matei 3. quanto tem a ser liberado, pode ser liberado e as opções. Beleza, meus amigos? Meu diretor recebeu uma notícia agora, eu quero saber se já está no esporte. Campeonato Carioca aí. Campeonato Carioca, quarta-feira, 9h20. É isso. É final, a bola rola para o final. Quarta-feira, às 9h20, na tela da noite. E não é histórico, daqui a pouco toda essa partida. Não dão, é menina. Eu não vou ficar morrendo toda hora. E é mais fácil matar ele que aqui. Que tem aqui. Vou dar mais 4. A febre amarela já era uma realidade no Brasil há 150 anos. Foi controlada quando, em 1903, descobriu que o transmissor era um mosquito. Com a criação da vacina, a problema de saúde pública. A gente está vivendo Falta mais 2 pra me acabar. Chuva, calor significa facilitar a expansão do vector, então, com certeza, esse sufixo do deslocamento da doença para áreas anteriormente que não tinha doença. A febre amarela. Vou botar aí.
Levantou um. Então, bora. Até só um. Porque já jogou final. Tem que fazer isso bem rápido. Ela começou a sentir os sintomas durante um passeio a uma cachoeira. Eu tenho certeza que são outras coisas contaminadas naquela cachoeira, porque eu já saí de lá me sentindo diferente, sabe? Meu braço pesava muito, uns 10 quilos. Renata, que não tinha tomado a vacina, ficou 44 dias internada, 22 deles Todas as técnicas que eles usaram como foram absurdamente eficazes. Assim, eu saí da internação do HC sem tomar nenhum comprimido, nada. Eu não tive prescrição de dipirona, nada. E olha, meus amigos, a Melissa aprovou um novo medicamento que deve melhorar bastante a qualidade de vida de quem tem diabetes tipo 2. A injeção Número 1. Então, acabou o vídeo. Um beijão, falou e tchau. Eu vou voltar no próximo vídeo. Tchau.